8:50, revista eletrônica nas férias de Sandra Bittencourt, com a informação de que, após um ciclo de apresentações bem-sucedidas pelo Brasil, o projeto Cantoria Agreste volta ao Recife para se preparar para a nova fase. Criado em homenagem a Dominguinhos, o quarteto formado pelos músicos Genaro, Marcelo Melo, Sérgio Andrade e João Neto se apresenta no próximo dia 18, às 8 da noite, no Teatro Luiz Mendonça, que fica no Parque Dona Lindu. Dentro da programação do 24 de janeiro de Grandes Espetáculos, o show vai marcar a transição do projeto ao mesclar o elogiado tributo ao sanfoneiro garanhense com as novas músicas autorais e as participações do maestro Spock e PC Silva. Vamos conversar a respeito desse assunto com o cantor, compositor pernambucano, fundador da banda de pau e corda, Sérgio Andrade. Sérgio, bom dia. Bom dia, Mário Neto. Bom dia, ouvintes da CBN. Sérgio, prazer estar aqui com você. Interessante, passou pelo Brasil, está voltando para o Recife, a fase aí da homenagem à cantoria Agreste, né? Isso aí para a gente é uma honra muito grande participar aí do 24º de janeiro de Grandes Espetáculos, né? A gente está trazendo de volta para o Recife, uma oportunidade do recifense ver. Quem não viu a nossa apresentação no Teatro Santa Isabel, vai poder ver agora, no dia 18 de janeiro, às 20 horas, no Teatro Luiz Mendonça. É um prazer muito grande para a gente estar voltando ao Recife com o nosso espetáculo. E o que é que vocês trazem nesse retorno? Olha, a gente vai, obviamente, fazer as composições, as músicas, né, que estão no setlist do Cantoria, né, que são as músicas do mestre Dominguinhos e alguns cancioneiros, algumas músicas de poetas pernambucanos, mas também a gente vai ter a participação muito, muito especial. A gente está muito feliz de ter a participação do PC Silva, né, que é um compositor pernambucano que está aí despontando na nova cena da música pernambucana e brasileira, e também o César Miquiles. O César Miquiles vai fazer uma participação muito bonita, ele está aí com um quarteto de flautas, vai ser uma coisa muito bonita. A gente preparou esse show com muito carinho para o recifense ver, assistir, né, ter essa oportunidade, e a gente está muito feliz com isso. Como é que foi essa passagem pelo Brasilzão aí afora, hein? A gente iniciou o espetáculo, Mário Neto, estreou o espetáculo em janeiro, em São Paulo, no Sesc Belenzinho. E logo depois do Sesc Belenzinho, a gente começou a rodar. A gente fez Fortaleza através do projeto do Sesc, do Caixa Cultural. A gente fez os Sescs, a gente fez o projeto Viva Dominguinhos e Garanhuns, que foi uma alegria muito, muito grande poder tocar, poder cantar com esse projeto na terra do próprio Dominguinhos. E depois fizemos o Festival de Inverno também. E voltamos a São Paulo, gravamos programas. Vamos agora voltar a São Paulo depois dessa temporada, depois do Carnaval. A gente volta a São Paulo, deve fazer Rio e deve fazer Brasília também. Bom, e dia 18, todo mundo convidado para o Teatro Luiz Mendonça, ali no Parque do Mundo. Dia 18, exatamente. Os ingressos estão à venda através do site, né, do site do compreingressos.com, que é vendas pela internet, tá? Esse é o site do festival. E também pode ser comprado na central de vendas do próprio festival, que está localizada no Teatro de Santa Isabel. Os ingressos custam 40 inteira e 20 meia. Ok, Sérgio, obrigado e um grande show, provavelmente, nesse super retorno aí. Feliz. Eu que agradeço em nome de todo o grupo, pela oportunidade de estar com você, Mário Neto, seus ouvintes aí da CBN. Então, um grande abraço para todos. Eu espero todos no Teatro Luiz Mendonça, no dia 18, às 20 horas, para assistir no Janeiro dos Grandes Espetáculos, assistir o Cantoria Agreste. Muito bem. Começamos com o cantor. Um grande abraço a todos. Um abraço. Começamos com o cantor, compositor pernambucano, fundador da banda de pau e corda, Sérgio Andrade, sobre a Cantoria Agreste, que apresenta nova fase musical no Teatro Luiz Mendonça, próximo dia 18, no Parque Dona Lindu. São 8:54 agora.